completamente. Epá, desculpem, mas vão. Não sei se têm marshmallows na vossa despensa, mas experimentem fazer o Chubby Bunny. Tipo, é mais difícil do que parece. Eu não fazia ideia. Eu não consigo mesmo ter mais do que 4 na boca. Oh não. Eu arrependo-me sempre daquilo que eu digo na minha stream. Então. Acham que eu sou alterno. Acham que eu sou e-girl? Sou e-girl. Pronto, sou todos. Sou o que vocês quiserem. Depende dos dias. Esses óculos à Beta. Oh, eu tinha uns óculos diferentes destes. Eu vou buscá-los. Oh my god, vamos ver a Old Kids. Eu não tenho aqui nenhum gato, né? Aí vamos esbardalhar, bué. Aí vamos esbardalhar mesmo, bué. Aí vamos, bué, esbardalhar. Que nojo, isto é mesmo nojento. A minha boca não é muito grande para isto. Ok. Wait, I probably can start getting better now. Let's go! Let's go! Ai, oh mano, não aguento! Como assim? Ah, pois é. Ah, no fundo vamos todos morrer. O que é que se foda dessa merda? Isto está mesmo bom. Não façam isso, já. Eu estava a pensar nisso. Mas acho que não vai ter mal. Não sou eu que estou a fazer, hã? Não sou eu que estou a fazer. A stream é minha, though. A stream é minha, portanto, parem. Ai, eu não acredito que fiquei com sangue pisado. Ai, ao menos foi engraçado. E malta, vejam lá o que é que dizem. Tipo, não. Eu.
Está mesmo podre assim, odeio. Acho tão podre. Bro, parece. Ué, eu vou explicar o que é que foi. Foi o Kylie Jenner Lip Challenge. Parem de dizer. Eu não fiz o buço. Eu não faço o buço com cera. Faço com lâmina. Agora vocês vão ficar assim. Eu não vi o vídeo todo. Ai, eu acho que contei mais para a frente. Mano, o chat dele está sempre a dizer W e L. É bem engraçado. Sempre, sempre. Esquece.